Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Estou novamente aqui no meu sistema de criação de peixe em caixa d'água, tá? E desta vez para responder aí algumas perguntas, né, que frequentemente acontecem no canal. E desta vez uma delas é sobre o nível, né? O nível da caixa d'água junto com a bancada, tá? Qual é a altura que tem que ficar a bancada da caixa d'água? Uma coisa muito importante que nós devemos fazer aí, e quero que vocês entendam, se você vai fazer um sistema de criação aí, seja ele qual for, ou qualquer coisa que você venha a fazer, procure fazer aí bem feito, né? Porque depois de pronto ele fica muito bonito. Usa nível, usa régua, usa medidor, faz, talvez um pouquinho demorado, mas olha, o negócio fica bom, né? Então eu quero mostrar para vocês aqui, por exemplo, tenho aqui essa madeira, qual é o nível. Então a borda da caixa d'água, né, ela tem que ficar no mesmo nível da bancada, tá? Ao você montar então sua bancada, então vocês estão vendo aqui, vamos ver se eu consigo pegar uma visão melhor, mas tem que ficar no mesmo nível, né? Então aqui está o meu nível, tá? Percebem aqui vocês, né? Tá certinho, tá? Então o nosso objetivo é isso aqui. Tá, tô montando, tô regularizando todo o sistema. A montagem da caixa d'água tá aqui, da plataforma tá aqui, né? E aqui então está a minha caixa d'água. O que eu quero aproveitar e dizer para vocês aí, pessoal, então procura fazer direitinho seu sistema com medidas, né? Sim, calculo todos os cálculos, usando material bons, né? Não assim, o bons que eu falo é em boas condições, né? E no final você vai acabar tendo um produto aí satisfatório, né? Então aqui, ó, o nível da caixa tem que ficar no mesmo nível da bancada. Por que isso? Porque quando você faz isso, o funcionamento dos decantadores fica uma maravilha, tá? Funciona muito bem, como nós vamos ver aí em outros vídeos. Quero aproveitar a oportunidade aqui também para dar um recado a vocês, que eu fiz um vídeo aí antes desse, foi sobre o esgoto, né? E aí então eu mostrei aqui para vocês que eu tinha esse registro aqui e esse outro registro. Então eu quero dizer para vocês que não precisa desse registro aqui, certo? Nem desse, nem desse. Então por quê? Eu uso um registro na saída central, aqui, ó, tá? Então você abrindo aqui, você vai desprezar as águas dos dois decantadores, tá certo? Se você quiser deixar fazer o registro, tudo bem. Do contrário, você pode usar então só um registro aqui embaixo, que você acaba economizando o registro aí, tá certo? Eu mantive os dois aqui porque já estava, essas caixas d'água são do outro sistema que eu tinha. Eu desmontei e estou refazendo de novo, tá certo? Então, de uma maneira bem mais prática. Então, aqui, ó, o esgoto vem aqui, tá? Ali, esse registro fecha. Por que que ali ele fecha? Porque quando eu abro aqui, tá, para fazer a circulação da água em todos os sistemas da caixa, então ele fica fechado. Quando eu abro ele, então eu fecho o de cá, para a sujeira não ir para a caixa, tá certo? E aqui ele vem e vai então para a rua. Então é isso aí, pessoal. Estamos aí cada dia mais aperfeiçoando o nosso sistema, melhorando, tá? E desta vez dando uma orientação aí sobre a montagem do sistema, tá? Usa régua, usa serrote, usa medidor, calcule, faça aí seus cálculos, procure fazer um sistema agradável, que satisfaça, né, o seu ego, né, dele ficar bem feito, tá? Faça uma boa bancada, instala direitinho a caixa d'água, aqui, ó, seus encanamentos, tudo bem feitinho, bem organizado, tá? Sem risco de vazamento. Procure fazer um trabalho satisfatório, que isso você mesmo vai ficar satisfeito quando estiver pronto. Um grande abraço aí, pessoal. Até o próximo vídeo.